E aí, galera, nós voltamos aqui, né, com a nossa sardinha na panela de pressão. Aí, galera, já está o molho, né? O molho, o alho, um pouco de cebola, o, né, o coentro, né? E aí a gente botou a sardinha, botou bem alinhado, né? Então tem 1 quilo e pouco, então a gente bota. Não pode passar muito, galera, que não fica aquele negócio muito aguado. Então o que acontece? A sardinha tem que ficar cozidinha, molinha, e a calda, aquela calda mesmo de sardinha em lata. Então é isso aí. Quando tiver pronto, eu volto com vocês de novo para vocês se inscrever e ver que a gente pode sim fazer alimentos muito bem preparados em casa, saudável, sem precisar gastar muito. E aí o que acontece? O cara se alimenta aí, pega uma, duas, na hora do almoço, no corre, né? Como agora mesmo a gente chega em casa naquela correria. E então ajuda muito o alimento. Então, voltando daqui a pouco com ela cozida para mostrar a vocês como ficou a sardinha depois de pronta, galera. E aí, se vocês gostarem, lembre daquela história. Segue a gente aí nas nossas redes sociais, se inscreve e deixa aquele like para que a gente traga sempre vídeos diferentes para vocês, galera. Galera, estamos de volta. Esperei seria um pinguinho de nada, galera, para abrir aqui a panela. Aí, galera, pronto. Galera, essa aqui é a famosa, né, sardinha de panela de pressão. Olha a consistência do caldo, muito maravilhoso. Galera, lembra o dedinho do like, viu? Se inscreve no canal, dá aquele apoio. Então, o que acontece? Alex, qual é a função? Alex Zoeira, qual é a função dessa sardinha? Essa sardinha aqui, galera, é para vocês não ficar muito preso na hora de fazer o rango de vocês, né? Às vezes chega em casa, não corre, corre. Principalmente a gente que às vezes mora sozinho ou cotidiano na cidade grande. Então, isso aqui ajuda muito. Você deixa na geladeira, vai tirando, vai esquentando. Você vai variando, galera, para todo dia não comer peixe, né? Todo dia peixe vai chegar a hora que vai enjoar. Mas o que acontece? Se você pega e tira um dia sim, um dia não, ou 2 dias sim, e deixa ela ali na geladeira ali, na parte de baixo do congelador, resfriada, vai aquecendo e vai se alimentando, galera. Vocês vão ver que ajuda muito o corre-corre de vocês. Você só se empata uma vez para preparar ela e depois você só precisa de gastar segundos para aquecer. Gostou dos conteúdos? Se inscreve no canal. O vídeo foi muito bom trazer para vocês, para ajudar vocês a, na hora do corre-corre, ter sempre algo para ajudar você no corre-corre. Gostou dos conteúdos? Lembra do like. Segue a gente, Alex Zoeira, aqui nas nossas redes sociais. Gostou? É isso aí, que linda sardinha de panela de pressão. É isso aí, galera. Até a próxima!